comecei diferente hoje o vídeo, porque é o seguinte, quero todo mundo deixando dislike, vamos bater um recorde de dislike aqui nesse vídeo. Na verdade, não todo mundo, a torcida do Alexei pode deixar o dislike e a torcida do Johnny deixa o like. Vamos ver quem vai ganhar, dislike ou like. Gente, é o seguinte, pra quem não assistiu o último vídeo, o que que aconteceu? Eu admiti aqui que eu roubei o dragão do Alexei e eu sofri um hate danado. Pra quem não sabe, o último vídeo tem 1000 comentários xingando o Joe Jones. Sim, tem 1000 pessoas me xingando. Eu estou ficando triste. Ah, que nada, eu tô nada triste, gente. É o seguinte, eu tava vendo que a série tava ficando muito parada, só fazer um dragão, só no... Eu falei assim, vou fazer alguma coisa que traga discórdia pro servidor. E é isso que eu fiz, e é isso que está sendo feito, tá bom? Então, quem achou bom, e comenta aí, kkk, boa, Johnny, traz discórdia. E quem achou ruim, comenta o que vocês comentaram lá no último vídeo, tá bom? É o seguinte, me assiste quem quer, me assiste quem não quer, tá bom? É isso, eu não vou ficar chorando por causa de dislike, né, gente? Porque faz parte, estamos em uma série em conjunto aqui. Mas eu vim fazer discórdia. Não importa se o Alex passou 3 dias, 3 horas querendo pegar um alfa, eu roubei o ovo mesmo. E é isso que eu vou continuar fazendo. Eu sou o ladrão de ovos de dragão aqui. Eu vou ter que criar um grupo, né? Criar um pessoal. Só que antes de falar desse plano aqui pra vocês, é o seguinte: eles vieram aqui, Alexei, Noah e Kevin. Eles destruíram minha base, né? A Fênix estava aqui, roubaram, né? Roubaram minha Fênix. Né, que ela já tinha nascido. Quebraram os baús tudo. Eu perdi todos os itens. Todos. Só consegui recuperar isso daqui. Mas isso aqui não é nada. Né? Isso aqui não é nada. E, mas eles me roubaram. Roubaram até meus encantamentos, eu acho. Não roubaram. Não, deve ter roubado Silk Touch, as coisas todas. Roubaram minhas coisas. Só que, tipo assim, gente, o que acontece? Como tá o server todo? Eu não sei se tá o server todo, tá bom? Mas como tá a maioria contra mim, o que que eu vou fazer? Eu não vou destruir só a base do Alexei. Eu vou destruir a base do Noah, do Kevin, do Gabriel, do Rig, do Zex e também do Noah. E também vou destruir a capital. Sim, eu vou destruir a capital. Eu demorei pra caramba pra construir as coisas lá, mas vou destruir tudo. Ou então posso tomar a capital como minha posse, né? Fazer aquilo ali ser meu. Então, comenta aí qual é o melhor. Fazer a capital pra mim, né? Como minha. Ou deixar a capital totalmente destruída. É, comentei, eu quero saber de vocês. A gente vai fazer discórdia. Só que hoje, o que que vai acontecer? Como eu vi que recebeu muito hate, eu não ia fazer agora. Vamos fazer um dragão alfa nascer. Sim, estamos aqui com o ovo do Beelder Beast, né? Que é o alfa, aquele grandão ali que tá voando, né? E é sim, galera, sim, eu vou chocar ele. Só que como eu fui roubado, eu vou precisar ir lá na capital, né? Lá na capital tem tudo que eu preciso no momento. Então, vamos... Pra lá. Deixa eu falar aqui, Alexei. Estou com seu dragão. Irei chocá-lo. Chora. Se você fizer isso, chora. Chora. Falei logo, mandei logo a real. Vamos lá, vamos chocar esse negócio aqui, porque Joe Jones está louco, Joe Jones está crazy, maluco da cabeça. Vamos lá, tem um coisa aqui em cima, né? Será que tá cheio? Tá cheio, vamos deixar aqui chocando. Vou deixar aqui chocando, tá fugindo. Não é isso, é água. É água que nasce o Bill do Best. Ixi, ele é com água. Adeus. Calma aí, é com água, acho, galera, que ele nasce, hein? Pera aí, calma aí, deixa eu entrar aqui. Nossa, tem um batatão dormindo aqui, velho. Tá, deixa eu vir aqui. Ih, tá cheio aqui? Não tá cheio, mas vamos ver. Nossa, é com água. Eu não sabia. Nossa, eu deixei meus baldes tudo lá no baú. Pera aí, calma aí, não vou correr esse risco aqui, não. Calma aí, é com água, eu não sabia que era com água. Mas vamos nascer o coisa do Alexei mesmo, né? O alfa do Alexei. E, mano, quem é do grupo da Discord, comenta aí embaixo. Comenta aí embaixo, porque vocês sabem, né? Joe Jones é do cara da Discord. O cara da Discord que é todo mundo. Ai, pelo amor de Deus, gente. Pelo amor de Deus. Misericórdia. Tá, vamos lá, galera. Vamos aqui de novo. Capital. E vamos lá, vamos chocar esse dragão aqui, porque
Mano, começamos, né? Começamos a colocar o negócio em prática, começamos. E, velho, quem já gostou aí da Discord pra animar o servidor, comenta um aí embaixo, porque é pra isso que estamos aqui, é pra isso que estamos aqui, tá bom? E quem gosta como é que eu vou dizer? Desse papel do Joe Jones, né? Comenta aí também, que isso é muito importante. Hoje não deu nem pra fazer as carnezinhas lá, né, gente? Por conta que eu fui roubado, né? Então... tudo que eu tinha, osso, essas coisas, eu fui roubado. Então não tinha nem como fazer Dragon Twitch. Mas vamos deixar esse dragão aqui no nosso inventário, né? Quanto mais dragão a gente tiver... Deixa eu ver quanto dragão aqui a gente tem aqui. Acho que cabe mais dois aqui. E um deles vai ser esse alfa aqui, né? Ai, meu Deus, que susto. Ele tá aqui. Pronto. Builder Beast. Vamos deixar ele crescendo aqui. Muito bom. Muito bom, rapaziada, muito bom. Vamos lá, eu quero ver quem vai estar xingando o Jojo aí nos comentários. Misericórdia, vai ser a primeira série que eu vou ser mais odiado na vida, mano. Mano, vamos pegar uma meta? Vamos ver se a gente consegue pegar 1000 likes. Quem gosta do Jojo, né? Eu tenho certeza que tem umas 1000 pessoas que gostam de mim aí. E o resto que não gosta. Vamos ver o que acontece. Vamos ver o que acontece. Vai ser uma briga nos comentários. Gente, se vocês verem alguém me xingando, já sabe, né? Vai lá e defende o Jojo. Vai lá e defende o Jojo, porque eu quero ver... Eu quero ver treta. Time do Alexei versus time do Joe Jones, mano. Quem é do time do Joe Jones, já comenta 3 aí. Quem chegou até essa parte do vídeo, né, mano? Porque... Mano, eu vou chocar. Eu vou dar TP no Alexei, galera. Pior que ele tá ali. Eu vou chocar esse dragão. Nossa, ele vai demorar pra peste. Nossa, ele vai demorar muito. Ele vai demorar muito, eu tô vendo. Ele vai demorar muito. Tomara que o Alexei não veja que eu tô aqui. Tomara que o Alexei não veja que eu tô aqui. É o seguinte, eu vou chocar ele. E quando eu chocar ele, eu vou lá perto do Alexei e vou mostrar o Alpha Bebê. Mano do céu. Muito bom, velho. Muito bem. Mas vamos lá de timelapse. Como vocês gostam pra caramba. Ai, let's go, galera. Fiquem vendo aí. Vamos lá. Nasceu, finalmente. Gente, o Alexei que lute. O Alexei lute pra conseguir outro dragão, porque esse daqui já é meu. Tá bom? Vamos lá, vamos fazer ele nascer. Eu vou colocar o nome dele de Alexei. Eu não quero nem saber. Vamos lá, ó, ó. Pá! Ah, vai ser ele mesmo. Alexei. Vai ser o nome do meu dragão. Olha que bonitinho, galera! Cadê? Deixa eu fazer ele me seguir. Vem, bichinho, vem, me siga. Cadê o Alexei? Barra TP Alexei. Ah, não consigo. Cadê? Alexei. Cadê você? Ai, que bonitinho, gente. Olha isso. Olha isso, mano. Que bonitinho ele correndo. Ai, que bonitinho. Que bonitinho. Deixa eu dar a comida dele. Ele come o quê? Cadê? Ah, ele come carne. Como, bichinho? Como? Ah, eu tenho um alfa, o nome dele é Alexei. Alex, vamos ver onde ele tá, onde que ele tá. Vem, bichinho, vem. Nossa, ele é lentão correndo, hein. Ó, sai de trás do meu dragão, viu, pet. Você sai de trás do meu dragão, vem, bichinho. Vem. Aí, tá vindo, vamos embora. Vamos. Alex, você não me responde, ele tá em que dimensão, será? Bate pra Alexei. Ué, onde que ele tá? Eu vi que ele tava aqui. Será que ele tava apontando alguma coisa aqui? Dimensão, alguma coisa do tipo? Deixa eu chegar aqui perto. Aqui não tem nada. Ixi, cadê ele? Nossa, eu queria jogar na cara dele, gente. Que eu tinha aqui. Me dão, não diz que não é ela. Calma, deixa eu subir aqui. Calma. Ela? Ah, não é. É, eu acho que eles não mexeram na minha ganso, não. No meu ganso, não. Misericórdia, eu tô morrendo de fome, mano. Deixa eu ir ali na casa. Eu quero esquentar essas carnes aqui. Mano, tô sem comida, velho. Que merda, ali tava cheio de animal. Porque eu não fui ali e peguei e matei antes. Tá. Calma. Será que tem coisa aqui? Carvão? Tem carvão. Esquente aí, vá. Tem comida aqui? Deve ter comida aqui em algum lugar. Comida. Não, comida. Não tem. Não tem comida. Alguém deve ter aqui no baú, deixa eu ver. Comida. Não tem. Não tem comida também. Aqui tem baú? Tem baú. Não tem nada. Tem maçã aqui.
Só maçã. Ok. E aqui? Peguei tudo aqui. Dragãozinho do nozinho. Ah, o bichinho, gente. O bichinho, peguei tudo mesmo. O que tem aqui mais? Tem uma asa novinha em folha aqui. Vou levar. Casa minha quebre. Ai, ai, viu? Ai, ai, que tem minhas coisas. Será que tem comida aqui em algum lugar? Não tem, misericórdia. Tô morrendo de fome, né? Aqui que tem comida. Peguei os ovinhos aqui do novo. Vou guardar aqui, ó. Pô, tô na Stalker, ó. Muito obrigado, nozinho. Muito obrigado pelos ovos. De dragão, no caso. Tá, vamos lá, gente. Eu queria dar tempo no Alexim, mano. Você parece que ele tem outra dimensão, mano. Unable to teleport because the players are not... Ah, falando nisso, eu tenho a localização da base do Alexei também, tá bom? Pra quem tá perguntando, eu tenho a localização da base do Alexei também. Então, galera, eu vou destruir a base dele sim. Então, pode avisar pro Alexei, pode falar. Nossa, Alexei, o Johnny vai acabar com sua base. Ah, que bonitinho esse bebê alfa, gente. Olha isso, que fofinho, gente. Ele não me responde, Alexei! Mano, se ele não me respondeu, eu acho que vou finalizar o vídeo por aqui mesmo. E vamos ver o que acontece, né? Vamos ver o que acontece. Eu quero ver vocês comentando muito aí o que acontece, mano. Coloquei até o nome do bebê alfa de Alexei só pra vocês. Fica com raiva mesmo. É. Muito bom. Deixa eu fazer um negócio aqui. Eu vou aproveitar aqui dentro. Como eu não uso mais esse lugar aqui, eu vou pegar isso aqui pra mim. Fazer pão, tô com fome. Misericórdia, ninguém merece passar fome. Roubaram meu estoque de comida, né? Tava lá na minha base, roubaram, quebraram tudo. Nossa. Fiquei bravo, não vou mentir mais, né? Eu fiz por merecer, porque eu fui lá, roubei o alfa do Alexei e tudo mais. Só que, gente, a série tava precisando de um impactozinho, né? Daquele jeitão. Não tava? Vai falar que não. Calma, Alfinha, calma. Cuidado, meu querido, cuidado. Tá. Eu preciso... Nossa, misericórdia, vai dar pra fazer pompa peste. Então eu preciso de um craft table. Craft table tem aqui. Calma aí. Aqui. Pá. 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 E pá. Ok, ainda vai dar pra fazer alguns aqui. E... ok. Um pack e 5 pães. Muito bom, muito bom. Agora eu não passo fome. É, mas gente, o Alexei não vai voltar. Não vai sair dessa dimensão. Ele não me responde também. Olha lá, não quero conversar. Cadê você, homem? Eu quero só... Ali, olha, ATP. Alexei. Ó. Ele saiu do jogo, ele saiu. Ah, eu ia mostrar, eu ia jogar na cara dele que eu tenho um bebê alfa. Será que ele vai voltar? Vamos ver se ele vai voltar. Cadê? Ele tá bravo mesmo, gente, ele tá bravo. Vamos ver se ele vai voltar, vou esperar aqui por um tempinho. Cadê ele, mano? Ele não vai voltar, não. É, gente, o Alexei não vai voltar, não. Eu esperei um tempinho aqui. Mas como é que ele, como ele não quis ver, vai lá no vídeo dele e comenta. É, Alexei, seu alfa tá na mão do Joe Jones. Misericórdia, você tá com fome de novo, bichinho. Misericórdia, vai lá e comenta, gente. Comenta mesmo, comenta, porque agora eu tenho um bebê alfa. Nossa, que bonitinho, olha a carinha dele. Nossa, parece um baby da vida, mano. Que bonitinho, que bonitinho. Mas é isso, gente, o Joe Jones vai ficar por aqui, um beijão, um abraço e um falouzão. Tchau!